O Alta de Souza vive no seu poema, vive na sua poesia, vive na sua emoção, na sua religiosidade, no seu sofrimento transformada em uma harmonia, em uma beleza penetrante, chocante e comovente mesmo. Há algum tempo atrás me surgiu a ideia de gravar aquelas canções por uma intérprete feminina, já que Alta era mulher. Que mulher poderia cantar isso? Não demorou muito a aparecer o nome e a figura idealíssima para isso. Glorinha Oliveira. É muita emoção, porque são letras que doem no coração da gente, sabe? Porque você sabe que ela era uma pessoa, além de ser negra, ela é muito traumatizada, ela tendo problema de saúde, né? E botaram umas melodias que, Deus me livre, eu cantei com emoção. Encontrei Sérgio, o regente ideal, o arranjador ideal para essas coisas, um rapaz de uma sensibilidade enorme. Esse projeto, eu acho que ele tem uma coisa fantástica nisso, é de exaltar, de fazer com que as pessoas, agora o nome de Alta de Souza e o de Glorinha, ao mesmo tempo, eles possam ser realmente enaltecidos, exaltados. Quando a gente faz esse registro da obra de Alta de Souza com algo inédito, é trazer dignidade também à memória, é preservar a memória. E fazer também esse trabalho com Glorinha é também uma maneira de exaltar ela e dizer para ela muito obrigado por tudo que você fez. Estou me sentindo o máximo, graças a Deus. Graças a esse projeto, eu estou nesse pedestal. Dourando a treva. Triplo imenso para Deus eleva o incenso agreste da jurema.